Começou quando? A gente começou no sábado, né? Sábado. O Dia Nacional do Combate ao Mosquito. A SEB que passou pra gente esse formulário. Mas vai ter N situações que não estão previstas aí, né? Como ele disse lá, do vaso de planta, né? O leiturista aí entra na transação que leitura, informa a leitura. Sim. Ao final do serviço, registrar a ocorrência, sim ou não? Sim, informa-se o 69, aonde existir o foco de mosquito. Aqui. E esse é o serviço, faz parte da rotina, do dia a dia, e é uma maneira de estar colaborando aí, né, com a população, né, nesse combate que está tendo contra esse mosquito.